Teve uma repercussão grande, muita gente me procurou. Às vezes, hoje eu converso com pessoas na internet e quando ela vê o nome, ela pergunta se a capa do catálogo de tal região foi minha. De bairrismo, mas eu acho que é um tipo de vaidade positiva, né? Meu pai, ele tinha laboratório em casa, então tinha câmara escura. Então, às vezes, eu ajudava ele na câmara escura, desde pequeno, né? Então, e via ele fotografar direto, toda hora ele estava... Às vezes a gente estava acabando de acordar, ele vinha, fotografava, sabe? Então, sempre convivia com a fotografia. Então, já estou com um projeto para 2008 em expor na Inglaterra, em Londres, em Paris, em Davos, na Suíça, em Lausanne, Berna, na Escócia e mais algumas duas ou três cidades que eu não estou me lembrando. A minha marchand, por exemplo, que é a Fátima Berman, que é onde eu estou expondo na Suíça, em Le Locle, ela está querendo levar minha exposição também para a embaixada brasileira em Londres. Então, isso é uma responsabilidade muito grande, né? Um livro que eu pretendo lançar, sabe? É um livro que já está um projeto antigo, mas eu preciso fazer algumas viagens ainda para fechar esse livro. Lançar esse livro em francês, português e inglês.